Estamos muito felizes em tê-los aqui conosco. Espero que além de música e diversão, claro, a gente se diverte, é muito legal fazer isso.
mas que vocês possam sair daqui hoje com o melhor de Deus para vocês, como a gente também quer. E agora é hora de mais rock and roll! Humanos que espalham, humanos que vendem, humanos que compram, humanos que perdem, humanos que amam, humanos que amam, mas não muito de valor, mas nunca fazem nada pra demonstrar. Humanos que vendem a voz em toda a céu, é por socorro, mas está em que brigar. Onde vamos viver a vontade do Deus Pai? Seu amor, de vivermos em paz. Eu quero ver, humanos que só falam e fazem o quê? Humanos que só julgam. Humanos que Deus gosta muito de lavar, mas não conhece nem o caminho em torno. Humanos que na vida pensam saber tudo, mas se esquecem que são como o todo mundo. Humanos que Deus sabe, sempre vai errar, mas sempre vai ceder a mão. Oh,
Você espera a minha queda. Não perca seu tempo. Não são os problemas que vão conseguir calar minha voz.
é melhor ver Deus do que a vida alheia. Da verdade, o Espírito clama por santidade. O sacrifício da cruz dará toda a força pra viver. O que? Em obediência a Deus, a Deus. Em obediência a que o sofrimento de Cristo é maior que as riquezas deste mundo. O mundo é transitório, mas a verdade é eterna. O Espírito clama por santidade. O sacrifício da cruz dará toda a força pra viver. Em obediência a Deus, a Deus. Em obediência a Deus, a Deus. Em obediência a Deus, a Deus.
Fecho os olhos, já é de manhã. A noite menor cada dia. Os dias às vezes parecem iguais. A guerra é minha rotina. Peço forças pra continuar. Peço forças. Pra sobreviver, com os olhos voltados pros céus, espinhos me fazem sofrer. Resisto na luta com a graça de quem já venceu. Fecho os meus olhos, a noite já cai. Começo a tratar minhas feridas. Olho pros céus com os joelhos no chão. Abro os braços pra graça divina. Peço forças pra continuar. Peço forças. Resisto na luta com a graça de quem já venceu. Eu quero ver o povo de Deus cantando. É pra ele! Cantem os povos ao Senhor. Vai lá, povo! A majestade ao rei. De novo! Cantem os povos ao Senhor. O único eu sou. Yeah.
onda contigo, ó Deus. Minhas palavras não poderiam expressar o seu poder, o seu imutável amor. Falar de quem foi, que é e sempre será Deus. Cantem os povos ao Senhor, a Ele o louvor. A majestade ao Rei dos Reis, o verdadeiro Deus eu sou. Como poder meu Deus, será que alguém poderá entender o teu querer, tua graça e o teu favor? Aquele que foi, que é e sempre será Deus. Cantem os povos ao Senhor, majestade ao Rei dos Reis, o verdadeiro Deus eu de Deus. Cantem os a Ele, a majestade, o Rei dos Reis. De novo, cantem os povos ao Senhor, a majestade. Eu sou o único Deus, o meu Senhor.
cores ao redor pra te mostrar. Crie formas pra fazer você ver e entender. Eu tentei falar, dando sons à minha voz. Você não me ouviu, mas continua a te esperar. Trazer a minha luz pra te mostrar os meus caminhos. Eu vou estar sempre aqui esperando por você. Eu não me cansarei. Mistério, todo mundo tem grandes dúvidas sobre isso na cabeça, mas isso a gente consegue sentir, o amor de Deus por nós. Fechem os olhos e cantem com a gente de novo. Incondicional. De novo.
ouça a voz de Deus. Por quê? Meu amor é incondicional. I believe in you. Hear my voice. I am here right now. Love is unconditional. Aí galera, é bom demais estar entre amigos, a gente tá feliz por esse DVD, tá feliz porque foram muitos anos desde o nosso último DVD, a gente tá nessa noite aqui tocando um monte de música, falando de um Deus, falando de um amor, como o Mauro acabou de falar. Falando de um amor que muita gente até duvida. Na verdade, algumas pessoas acreditam em Deus, outras pessoas deixam de acreditar. Tem pessoas que acham tudo relativo. Tem pessoas que têm verdades absolutas. Tem pessoas que creem na existência de Deus porque foram ensinadas assim, ou porque já provaram na sua vida, já viram Deus agir, fazer coisas na vida de outras pessoas. Tem pessoas que realmente e definitivamente negam a existência de Deus. Agora, existe algo muito diferente entre acreditar em Deus e conhecê-lo. Muita gente diz que acredita, mas não o conhece. Eu conheço algumas pessoas aqui, mas muitas também não conheço. Mas eu não consigo... não seria a palavra mais correta, mas eu não deixo de acreditar na existência delas, porque eu estou vendo. Agora, conhecer é algo muito diferente. A Bíblia diz em Tiago 4:8, achegai-vos a Deus, e Ele se achegará a vós. Deus, brother, é alguém educado. Ele nunca vai ultrapassar a tua porta se você não abrir. Ele nunca vai entrar na tua vida se você não quiser. Ele nunca vai entrar naquilo onde você não quer que Ele entre. A Bíblia diz em Apocalipse 3:20, eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele e ele comigo. Deus bate na porta. Tem uma história que é sobre mariposas. E diz a história que as mariposas chegaram para a mariposa rainha e perguntaram: rainha, por que que nós temos essa atração pela luz? Por uma lâmpada, por uma chama de uma vela? Por quê? Qual é o segredo dessa atração? E a rainha pensou, meditou, chamou todas elas de novo e disse assim: olha, eu não sei qual é o segredo. Não sei dizer para vocês o porquê dessa atração que nós temos. Vocês vão ter que descobrir por vocês mesmas. E diz a história que todas elas saíram para procurar. Passado um tempo, voltou uma delas com seu olho machucado, quase cega de um olho, e ela chegou e disse: rainha, cheguei tão perto da luz, tão perto, que eu fiquei ruim de um olho, quase cegou o meu olho, mas ainda eu não consegui descobrir qual é o segredo da luz. Veio uma outra com a asa queimada e disse: rainha, cheguei tão perto da chama de uma vela, que queimou até a minha asa, mas ainda eu não descobri o segredo. Mais tarde elas ficaram sabendo que uma terceira mariposa, ela foi de encontro à chama de uma lamparina e morreu.
E aquela rainha pensou, pensou e chamou todas elas de novo e disse assim: essa que morreu foi a única que descobriu o segredo. E só ela e mais ninguém conhece esse segredo. Sabe, brother? A vida do homem em relação a Deus é a mesma coisa. Enquanto você ficar passando perto de Deus, enquanto você apenas acreditar na sua existência, enquanto você ficar orbitando Deus, você nunca vai descobrir quem realmente Ele é. Enquanto Deus for alguém para você distante, alguém que aparece na tua boca quando as coisas estão ruins, ou alguém que você acredita que é apenas uma energia indiferente, inconsciente, você nunca vai descobrir qual é o segredo. O homem, todo homem desde a origem, da sua origem, desde que Deus nos criou, o homem tem a sede, tem a atração por Deus. Mas sabe o que acontece? O homem tenta enquadrar Deus naquilo que nós acreditamos, tenta colocá-lo dentro de uma gaiola. As pessoas tentam fazer Deus conforme as suas necessidades. E tem alguns até que acham que tem um conhecimento empírico de Deus. Mas eu vou dizer algo para vocês: nós não conhecemos Deus de verdade, brother. Porque Ele não pode ser enquadrado nas leis humanas. Ele não pode ser enquadrado nas minhas regras, no meu tamanho, no meu formato. Ele é Deus. Ele é o grande Eu Sou. E eu vou dizer uma coisa para vocês. Sabe por que que vocês estão aqui hoje? Porque Deus trouxe vocês aqui. Porque hoje Ele quer que você pare de ficar olhando para Ele de longe. Mas Ele quer que você o conheça de verdade. Ele quer que você pare de usar Deus na tua boca de maneira automática. Ele quer que você pare de ter um Deus escrito numa Bíblia que está aberto lá no Salmo 91 como se fosse um amuleto na tua estante. Ele quer que você o conheça como teu Deus, como teu Pai. Alguém que tem um amor incondicional por você. Brother, o Deus que eu conheço é um Deus que fez coisas no passado. É um Deus que fez coisas na vida de homens que estão escritos na Bíblia. Mas eu vou dizer uma coisa para você, é um Deus que continua fazendo, porque Ele já fez muita coisa na minha vida. Você não acredita em milagres, brother? Você está olhando para um, porque se não fosse Deus, nem vivo eu estaria. E esse Deus é o mesmo Deus que quer mudar a tua história, quer mudar a tua vida, quer que você o conheça de verdade. Eu queria te convidar agora, seja você quem for, queria que você olhasse para dentro do teu coração, abaixa a tua cabeça, fecha os teus olhos. Queria que você desse um tempo para você pensar. Faz bem a gente pensar. Se você nessa noite está aqui e você sabe porque Deus te trouxe aqui, se você nessa noite quer realmente conhecer a Deus, conhecê-lo como teu Pai, conhecê-lo como teu Senhor, e é o mesmo exemplo daquela mariposa que foi em direção àquela luz e conta a história que ela morreu. Realmente algo vai morrer nessa noite. Se você foi em direção a Deus, algo vai morrer nessa noite. Vão morrer os teus conceitos, vão morrer aquilo que você pensa de Deus, e você vai se tornar uma nova pessoa, nascer de novo. É o que Deus vai fazer na tua vida. E você vai conhecê-lo de verdade. Se você nessa noite quer ter um encontro com Jesus, conhecer esse amor incondicional, levanta a tua mão onde você estiver. Glória a Deus. Você não está levantando a mão para mim não, brother. Eu não posso fazer nada por você. Aí você pode perguntar assim para mim: cara, isso tem algum motivo, tem alguma razão? Você vai pedir para Deus mudar a tua história. E sabe o que que Deus vai fazer na tua vida? Muita coisa, aquilo que você deixar. Eu conheço gente que como você, um dia levantou a mão assim, ó, e foi curado.
Pessoas que começaram a usar drogas na brincadeira, nem casa de recuperação resolvia. Num momento como esse aqui, ó, Deus tirou toda a dependência dele. Eu acredito num Deus que faz aquilo que nós precisamos. Um Deus que é Pai. Um Deus que conhece a tua necessidade, brother. Esse é o Deus que eu conheço. Se você nessa noite quer conhecê-lo de verdade, fica com a tua mão levantada e repete uma oração. Diz assim: Senhor Jesus, eu quero te conhecer. Entra na minha vida. Entra na minha história. Escreve um novo capítulo. Porque hoje eu te chamo para andar ao meu lado. Senhor, escreve meu nome no livro da vida, porque hoje eu te aceito como meu Senhor, meu Salvador. Muito obrigado por esta noite, e que eu possa, dia após dia, viver os teus sonhos para a minha vida. Muito obrigado, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus! You just break the law.
tem razão. O dia passa sem se ver. Parece estar tudo contra mim. Nada tem razão. O dia passa sem se ver. Parece estar tudo contra mim. Quando me encontrei aflição, correndo sem ter direção, eu penso que chegou o meu fim. Quero sentir a tua mão segurando a minha mão, ouvir a tua voz a me chamar. Yeah. Apagar essa solidão, me tirar dessa escuridão. Eu tenho pra sempre a tua paz. Nessa tempestade eu posso ver a tua presença e o teu poder me sustentando em teu querer. Quero sentir a tua mão. Chamar.
mais uma batalha. De olhos fechados vejo o impossível acontecer. Pinto nos restos de uma grande muralha, destruída pelo poder de quem luta por mim. De joelhos eu cruzo desertos, de olhos fechados vejo o mar se abrir. A fé que me faz tocar o impossível, vem da certeza de que vai lutar por mim. Mil caíram ao meu lado, com meus olhos pude ver. 10 mil à minha direita, algo não vou temer. Mil caíram ao meu lado, com meus olhos pude ver. 10 mil à minha direita, algo não vou temer. Sai do chão. Levanto a bandeira, marcada com sangue de quem morreu por mim. É só pra dar cruz, descanso a minha alma, que venha o poder daquele que venceu por mim. Mil caíram ao meu lado, com meus olhos pude ver. 10 mil à minha direita, você! 10 mil à minha direita.
but you feel the heart is my need. Yeah, my life, it's so broken, but you long to put me back together. How did it get to eu sou. That is why.
muros de pedra, muros de orgulho que nos separam e nos envergonham. Muitos já caíram, outros ressurgirão. Muitos preconceitos, muitos a desfeitos, muitos insistem em existir. Ocupa em nossos dias a uma guerra fria. Vítimas que ninguém vê. Cai os muros, tirem as pedras. Nossa unidade não é real. Se a verdade é o que pregamos, o que erramos não ser o Oh,
Vocês querem mais? Rock and roll! Estão preparados? Yeah.
separam e nos envergonham. Muitos já caíram.